uma coisa diferente, que vai ser... Paper Squish! E o que é Paper Squish? Paper Squish é squish de papel. E o que é Squish? É um bichinho fofinho. Que também pode ser kawaii. Então, Chega de blá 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 e bora brincar! Então vamos lá. A gente vai precisar de papel sulfite grandão para dobrar no meio. Aí tesoura, uma fita, cola, a régua para o seu desenho ficar certinho. O papel contact, preferência transparente. E a gente resolveu pegar uns moldes de carinha para o desenho ficar mais fofinho. E, gente, a gente também vai precisar de lápis de cor Ou giz de cera. e essas canetas pretas de riscar CD, sabe? Pra contornar, ficar bem bonitinho. Lápis de escrever, ó. Pra desenhar o desenho. Desenhar o desenho, com certeza. Então, vamos lá. Gente, eu vou fazer uma cartinha. Olha que bonitinho. Eu vou fazer o que no Instagram. O Insta. E eu vou contornar aqui e vou fazer a caixinha de leite, que depois eu mostro certinho, que agora tá meio apagado. Tá aqui a caneta preta. Obrigado. E agora vamos Você é pintar. Obrigada. Você disse obrigada. Você é menino. Nhé. Menino. Agora vamos lá. Eu vou contornar primeiro de vermelho pra ficar bem. A Dari tá roubando, porque você tá pegando aqui ó, como que desenha, como que pinta. Quem é? Aí a gente vai fazer tudo no olho, você tá olhando, você tá roubando. Quem é? Vocês estão fazendo do seu jeito. Eu vou fazer do jeito verdadeiro, pelo menos. Tá, ô Bia, você tem roxo aí? Eu acho que o meu tá ficando bem bonitinho. Bia, Eu tenho roxo aqui. pode deixar, sai. Não vou bater em você, não. É, Não tô brava com você. ainda. Gente, eu preciso de um lápis branco. Branco. E Pode deixar, já peguei um giz. Agora que eu peguei o lápis, você jura? Você jura? Agora você vai ficar com o lápis. E, gente, não esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal e seguir a gente no nosso Insta. Biadari, _ oficial. Eu tô ficando bem bonitinho. O meu tá ficando com o efeitinho da caneta. Cadê o meu? Então, gente, eu já terminei de pintar. Já recortei e ele vai ficar assim, ó. Agora, elas estão terminando de pintar, depois eu mostro. Então, eu vou explicar agora como que a gente tem que fazer. Pegar a cola, de preferência bastão, porque a cola líquida ela demora demais pra secar. E vamos passar nesses cantinhos assim, ó. Bem pouquinho. Eu acho que o seu ficou bem bonito. Qual, viu? Não, o da Sara. Não, o seu também tá ficando. Deixa eu ver o seu. Aqui, ó. Essa ponta aqui, Ó. no caso, eu vou deixar essa ponta aqui sem colar, porque é por onde a gente vai colocar o nosso enchimento. Pra ele ficar todo fofinho. Vai ficar muito fofo. Porque o teste, né? O nosso teste ficou muito bom. Aí que a gente queria mostrar pra vocês também. Vamos lá. Ai, tá grudando no cabelo. Queria que eu pudesse só ver assim, aí eu. Pronto. Pronto. Aí a gente colou certinho. Mas se você também gosta de pintar, já vai deixando seu like, se inscreve no canal. Laranja. E
finalmente terminei o meu, ele ficou assim. E agora eu vou recortar. Só cuidado, porque a criança não é muito boa mexer com tesoura. Ela tá mexendo porque a nossa tesoura é sem ponta. É. Pronto. Acho que foi. Gente, eu tô fazendo certo, mas parece que não tá ficando bom. Tá sim, Dori. Pronto. Agora a gente vai passar o papel contact pra ele ficar todo plastificadinho e E se não cair rasgar. água, alguma coisa assim, não rasgar. Então, gente, aqui, vamos passar o contact. Eu passo de um jeito diferente, porque eu não consigo, na hora que vai colocar assim, passando a régua, eu sempre deixo com bolha. Então eu faço de um jeito diferente, que pra mim dá certo. Mas depois eu mostro pra vocês fazendo de outro jeito. Gente, eu também já acabei, olha como ficou bonitinho. Aí já abri. E Aí tem que agora eu vou passar passar a cola. Passa em tudo? Não, passa só aqui, ó. Nesse cantinho aqui, porque aqui tem que ficar aberto pra colocar o enchimento. Aí vamos colocar aqui bem devagar. Ó, como ela explicou, só passa aqui, ó. Quer dizer, só passa aqui e aqui. Não passa aqui em cima pra não fechar o enchimento. Pronto. A hora de colocar o papel em cima é o mais fácil, porque é quase impossível de deixar bolha. Aí, na hora de dobrar ele em cima, fica um pouquinho complicado. Então, a gente tem que ir com o maior cuidado. Dobrando assim. É bem difícil passar cola. Aí você vai puxando. Isso, bem devagarzinho. Opa. Então, gente, eu já colei, só que ficou esse risquinho branco. Então eu vou recortar e vou passar cola de novo, porque tá muito feio. Porque eu acho que eu recortei muito longe. Pronto. Agora eu vou recortar aqui o excesso. Agora eu vou passar cola aqui em cima, porque ainda não pegou cola. Essa cola ela tem que passar bastante dela, porque senão ela não cola. Cola que não cola? Onde já se viu isso? Sabia? Bastante, mas pouco. Bastante mais pouco? Não muito, mas nem tão pouco. De humano? Só né? Dilma. É a Tem outra mais de humano aqui, aqui. eu sei. Vamos... Gente, eu acho que deu certo. Você acha? Ninguém. Acho, eu tenho certeza. Ninguém achou. Tá fazendo aí só zoar de mim. De mim. E agora passar o papel contact. Pronto. Agora eu vou ajudar ela a passar o papel contact. Eu vou mostrar pra vocês que fica uma aberturazinha. Peraí. Aqui, ó. Tem que ter paciência, porque às vezes não cola. E a gente fica brava, porque não cola. Ó, colou tudo, só ficou essa partezinha aqui aberta, que é por onde a gente vai colocar O enchimento. Tirar aqui. E a gente já volta quando o meu já tiver o contact. E, gente, acabei! Aleluia! Ó, tá bonitão. Agora eu vou cortar. Bom, gente, a gente já passou o papel contact. E só falta colocar o enchimento, ó. A gente tá usando Sacolinha. Sacola, saco de lixo, mas pode E ser saco de qualquer. lixo. Pode ser qualquer coisa, pode ser aqueles negócios de. Pode ser aqueles negócios de urso, que é espuminha, é, ou papel dobradinho, porta-revista. Também fica de bom. jornal.
Então, Só que aqui a gente tá colocando sacola Vamos porque lá. faz um barulhinho mais Acho que ficou muito lindinho. Aí agora vamos cortar as pontinhas. pontinho. Nossa, não. Ah, aqui. E Só tem tá Prontinho! pronto também. Então, gente, se vocês gostaram, Já vai deixando seu Seu like, like, se inscreve no canal e nos E siga siga no no Insta. E que no é Dari Biadari_oficial. Oficial. E no E E quem no quiser nosso- ver a foto de tudo certinho, Tá vai lá lá no no Insta Insta. que a gente vai postar a nossa foto com os nossos paper squish. E Pronto.